マエリ様にご満足いただけるでしょうか。もう少しだけいいですよね。待っててください、ハリベリ様。ソーライアッカー、いっちゃあぐれ。波と戯れるのもいいものだな。うん、一緒に飲むか。無月ブリーチグレイブソウルズ。Fala galera, Sigfield aqui na área, trazendo aquele vídeo de Bleach Brave Souls com o quê? A praia que chegou, né, galera? praia polêmica, pelo menos engraçado, e muitos detalhes que a gente vai entrar no game agora e dar aquela sapiada, né, galera? Vamos lá. Até a música muda pra fazer a zoeira, né, galera? Então a gente já vai direto pro Summons. Mas antes de ir pro Summons, nós temos, é claro, evento de pontos, tá? Então não pode perder, né, mano? Tá valendo sempre a pena, né, de fazer evento de pontos, que é uma das formas de a gente ganhar muitos orbs, galera. Muitos, muitos mesmo. Então, tem os 50 orbs aí, né, normais, mais os orbs dentro, mais os orbs de fazer, e assim vai, né? E tá aqui os personagens que a gente precisa usar para ganhar mais pontos dentro do evento de pontos e terminar ele mais rápido, né? Todos os prêmios aí. Então, aproveitem, peguem tudo, inclusive a Halle Bell aqui, é, 4 estrelas, para ganhar orbs em cima de orbs, né? Depois nós temos, galera, Summer Pack, né? Então, o pack que vai vir com o ticket, né? Summer 2020, Evento Support Pack, a Epic Ride do Grimo Joe, né? Então, Epic Ride do Grimo Joe chegando aí também no dia 30, né, galera? E vai até o dia 31 lá do 8, né? Vai, é claro, o boss é o Grimo Joe. E ele traz, né, além de todos os negócios padrão e os personagens que ele tem que fazer, que dá dano, um Grimo Joezinho de personagem, né, mano? De pet, né, no caso. Realmente eu não tô fazendo pet nenhum mais, cara. Faz muito tempo que eu não faço pet. Acho que eu vou tentar depois jogar Epic High de novo, só por causa que é o Grimo Joe, né, galera? Grimo Joe de pet eu quero. E que nem foi o range que eu quis pegar. E ainda a do range já muda aqui, né? Fica do range separado, Awakening e tudo mais aí, né? Enfim, nós temos um Ichigo e Brave Souls Birthday Campaign. Então isso daqui, galera, é exatamente o aniversário do Ichigo, é dia 15 de julho, né? E dia 23 é o aniversário do Bleach, né? Então eles vão fazer aqui uma campanha de aniversário e de aniversário do Ichigo e tudo, tá ligado? É interessante, né? Só que, né, então... Começa no dia 30 e vai até o dia 31, login bônus, né? Que vai dar choose friends tickets 4/5 e blá blá blá, né, galera? Então, friends. Birthday Special Orders, então a gente vai ter umas orders baseadas aí nesse aniversário, né? Então, terminar várias vezes com o time, com o Ichigo e tal, 35 vezes aí você ganha Birthday Medal, tá, galera? Que é a moedinha pra gente comprar ticket de summons, né? O ticket de 5 estrelas de aniversário, né? E aqui os power up, galera, vai tá legal, porque tem umas datas bem interessantes pra drop 2x, né? Das maioria das coisas. Rogyoku fica 5x, mano, e Rogyoku Will 5 também, né? Então, 2 Crystal Jail Droplets, os Books e Evolution Powder 3, Rogyoku, Rogyoku Will 5, mano. E ainda tem até o Frenzy Crystal que tá 2 também, né? Acessório Fusion and Coin Trials vai estar liberado. Skill Key Hari Loot vai estar aí rodando. E Revival Candle Dale Hari Loot Quest. Então vai ter muita coisa aí, galera, pra se aproveitar, né? Mas o que a gente vai ver aqui é com certeza as personagens deste gacha em questão, vale ou não a pena, e é claro, um test play, né, galera, que assim a gente consegue ver. Essa parada aqui tava engraçado, mano, meio que esse gacha dividiu a galera, né? Muita gente tá achando interessante ele até então. O que esse gacha deu o que falar, galera, foi a foto das personagens em questão, a foto separada delas, né? Que nem a Nemo, pra mim,
Nossa, mano. Se alguém conhece uma mina tão gata quanto essa, é só me chamar na DM, porque... Caramba, velho. Eu não lembrava que a Nemo era desse jeito aqui, mas eu não vou reclamar. Lógico que eu não tô reclamando. Mas até então, essa foi a foto da Nemo e a galera passou mal como eu, né? Agora... Eu dei uma desanimada quando eu vi a parte um pouco, eu não sei, né, mano? Não sei, galera. A parte com o rostinho bonito e tal, e ficou meio... Sei lá, mano. Eu achei... Sei lá, mano. Achei meio esquisito. Mas o que tá todo mundo passando mal é... Essa foto aqui. Essa foto. Mano, essa foto da Halle Bell ficou complicada. Realmente, eu acho que... Galera, essa senhora, as ideias, mano... É meio estranho de ver, porque ela tá de biquíni, né, numa pose ultra sensual. É ultra sensual. Não é muito problemático, né, mas, mano, é esquisito mesmo, assim, de ver a galera do Bleach criando umas imagens cabulosas dessa. Tá virando ente já, né, tá virando ente. Só acho que tá virando ente, né. A galera do grupo ficou até dando zoom no bagulho. Pô... Ainda bem que não deram zoom na onde... Aqui ia ter que estar tranquilo, porque tem um zoom ali que ia ficar muito mais complicado. Ah, oh, meu Deus. Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Enfim, eu acho que isso daí foi o que mais deu de se falar, né, galera? Porque as personagens em questão estão bem tranquilas, né? Então, vamos começar com a mais gata, a Nemo. Né? Na verdade, a galera gosta mais da Halle Bell, mas eu prefiro a Nemo aqui, sei lá, mano. Vê que a Halle... É, sei lá, né? Vamos lá, vamos testar. Então vamos lá, galera. Golpe básico dela, ela bate de perto e tá muito bonito, né? Vocês podem ver que, mano, a animação, cara, do ataque básico tá muito da hora. O jeito que ela bate, abre, fecha o guarda-chuva e ele dá choque e tal. Mano, ficou muito bonito. Golpe 1 é legal, ela avança. Golpe 2 tem uma área ótima, galera. E o golpe 3... A área toda. Tipo, a mina tá muito boa. É claro, especial. Mano, tá ótimo o especial, né, galera? Meu Deus do céu. As duas minas brincando, pá, e não sei o que. Aparece ela linda e corre pra ir lá brincar também. Né? Cara... Isso aqui tá um puro fanservice, né? Puro fanservice, galera. Pra quem gosta das personagens e tal, tá muito bonito, cara. Mas é um personagem muito bom. Então, as três habilidades dela tá ali muito concisa. A primeira é legal, com avanço, pega uma área ótima, a primeira skill. A segunda também. E a terceira, perfeita. E tudo que ela faz tem a chance de aplicar para a Lyze, né? Então, mano, gameplay da Nemo. Ali, mano, da hora, achei boa, né? Agora vamos testar a mulherzinha aqui que tá quase quebrando a parte. Se virar demais, ela pleque. Ave Maria. Bom, aqui o golpe básico dela já é um tirambaço muito doido, galera. Olha isso aqui, mano. Caramba, mano, é da hora, velho, também. Todos os NAD aí parece que tá legal, né? Golpe 1 é lindo, velho. Nossa, o golpe 2 é muito bonito. E o golpe 3 também, cara. De beleza esses personagens. Nossa, mano, eu achei engraçado, na moral. Nossa, galera. Caraca, ficou muito doido, mano. Ela mete um tiro de cero e... Caraca, da hora. Da hora, Apache, mano. Eu curti. Pior que eu gostei, galera. Sabe o que tá engraçado? Assim, tipo... ela também tá muito boa. Achei ela ótima, ótima. Como um personagem... Frenzy, né, galera? Muito bom, né? Personagem que usa Frenzy. Então, bate duas vezes com as skills, né? Bem legal. O único problema que eu não gostei da parte, ela tá bonita na personagem jogando. Só que essa foto que fizeram ali dela no desenho não ficou tão bom porque... Mano, eu não sei, galera, mas aquela... Eu vou falar a verdade. Aquela roupa de baixo dela ali, a calcinha, sei lá. Sei lá, mano. Tá meio... Me lembra... Tipo assim, se você tampa a cara...
dela e olha pra baixo, é a Lilinete, tá ligado? De cima. Assim, daqui pra cima, beleza, é a Pacha, é uma mina bonita. Agora, dali pra baixo, é a Lilinete, tá ligado? Então, eu meio que fiquei confuso aqui, parece uma criança que não tem cintura, né? Então, eu fiquei meio assim, que essa Pacha, pra falar que ela é gata, gata, no joguinho, tá legal. Agora, aqui, eu achei, né, deu uma decepcionada, né, mano? Que ela é desanimada. E eu tinha até falado no outro vídeo, pô, a Pacha mó gata, pena que morreu, mas a galera falou que ela não morreu não, né? Enfim. Aqui nós temos, é claro, pra finalizar, a mais poderosa de todas, né, galera? A Halibel. E é mais poderosa mesmo, né? Acho que sim. Ai, ai, ai. E até então, aqui parece que também é, né, galera? Olha o NAD dela. Muito bem feito, cara. Tá muito bem desenhado. Golpe 1 dela é bom, cara. Olha isso. Golpe 2, ótimo. É aquela... Tipo, mano, lembra o Aronieiro, né? E o 3, área toda, velho. Nossa! Ah, eu não aguento esse Bleach não, mano. Eu não aguento. Galera, essa daqui é a... Ainda bem que é Tibi, mano. Ainda bem que é Tibi. Porque no Tibi você não é, mano. É legal, é engraçado. Mano, nossa, velho. Ela é surfista. Delícia, é isso. Mina chega gatona, faz um monte de coisa ali, ainda oferece aguinha de coco. Cara, passa mal, né, mano? É pra passar mal, galera. Cara, te falar de verdade, assim, se personagem tá bom ou não tá bom, eles estão ok pra caramba, galera. Em gameplay, as três personagens estão muito boas, né? Estão muito boas. Esse é um gato interessante, assim, né? Eu acho que pelo fanservice já vale jogar Orbs, de verdade. Só pelo fato da gente ser fã de Bleach, fã das personagens, já valeria, né? A Halibel, se na arranca barra espada azul, killer de arranca, normal ataque 25, flurry e poise. Vai bater legal, né, galera? Ela bate legal e as skills, o jeito dela jogar, tá muito bom. Então você vai conseguir usar ela em várias situações, auto-run, tudo mais. Achei muito bom. Já a Nemo, que é Soul Reaper, com SPzão elevado, também killer de arranca, strong attack 12, frenzy, não toma o Weaken, né? Elas tudo aqui não tomam o Weaken, né, galera, pra fazer essa missão do Grimmjow. Mano, quase skill dela, do jeito que ela bate aqui, a Nemo também eu curti pra caramba. A Nemo, além de tudo, é que tá mais assim, não tá mais bonito, né, mas o lance dela tudo ali tá bem legal, né, porque ela também dá o Paralyze. Já a Pacha é a única que não causa alguma coisa e o killer dela é espada. Então acredito que a piorzinha aqui é a Pacha, porque, né, killer espada não é muito bom pra um personagem que vai fazer missões, né. Particularmente eu não gosto, deve servir mais pro Epic Ride lá, né, pra dar dano no Grimmjow, mas ela sendo roxa já fica legal, e ela é a Ranker no caso. Então, aqui é quase bem parecido com a Nemo, só que ela vem com um Bruiser 40 para compensar os 20 que ela não teria do Killer. Então, na real, eu acho que a Pacha sim é boa, galera, porque ela tem Berserk 40. Já a Nemo tem só Berserker 20, por mais que ela tenha aqui Killer de Arranca. Então, ela batendo no Arranca, ela junta aqui, né, 20% mais 20%, 40%. Só que ela batendo em outras coisas, na ideia vai dar menos. Então, aqui bate 40%. Tá ligado? Então, eu acho que, na real, nenhuma delas é ruim. Nenhuma delas é ruim. Não dá, não sei dizer qual que é pior, né? Falar assim, ah, qual que não é boa. Eu quero as três. É isso, eu quero as três. E ainda tem, de quebra, as outras três aqui, né? Que também são praia, muito boas. E ainda vem com os personagens, como eu tinha até dito, que são bons, né, galera? Então, daqui, qualquer uma que você pegar vai ser legal. Menos essas duas últimas, que não são tão boas, mas ok, né? Então, na somatória, como é um gacha que tem três personagens de praia, mais três também de praia, é um summons que eu chego aqui e falo, sim, mano, vale a pena summonar agora, com toda certeza, nessa gameplay bem interessante e com fotos polêmicas. Oh, meu Deus do céu. Achei muito bom, galera, e logo menos eu posto aí o meu videozinho de summons, pelo menos pra gente brincar um pouco, né? Tamo junto, esse é o vídeo de hoje. Valeu, falou e até... Ah, esse Bleach, mano.
É só rindo, né, galera? Ai, ai, ai.